Bom dia. Nós vamos esperar mais alguns minutos, no máximo 5, para ver se, porque nós temos bastante inscritos, mas poucas pessoas entraram. Então, só mais uns 5 minutos, por favor. Bom dia, acho que vou dar início. Um minuto só. Bom dia a todos.
Bem-vindos ao Café com Inovação, nosso encontro das sextas-feiras para falar sobre pesquisa e inovação na agropecuária. O Café com Inovação é uma iniciativa do Departamento de Diagnóstico e Pesquisa Agropecuária da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Em 2020, nossos encontros têm sido nas sextas-feiras pela manhã. Este é o nosso quarto encontro. Todos são gravados e serão disponibilizados no YouTube. Hoje, nossa convidada é a pesquisadora, doutora Lissandra Souto Cavalli, que falará sobre aprendizagem móvel, uma ferramenta digital para aquicultura na palma da mão. Nesse encontro, excepcionalmente, né, vamos sortear o livro Diagnóstico Molecular do Vírus da Mancha Branca em Camarões e Outros Crustáceos. Então, fiquem atentos ao link de inscrição para o sorteio no chat durante a palestra. O nome do ganhador será divulgado após as perguntas. A doutora Lissandra Souto Cavalli é bióloga, pesquisadora e doutora do Departamento de Diagnóstico e Pesquisa Agropecuária da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Estado do Rio Grande do Sul. Ela atua na área de aquicultura, principalmente nas linhas de pesquisa de inovação tecnológica, saúde e segurança do trabalhador e trabalhadora, bem como em sanidade de animais aquáticos. Tem interesse nas áreas de pesquisa e gênero e mulheres na ciência. É líder do grupo de pesquisa Aquainova, Inovação Tecnológica e Aquicultura, e coordenadora do projeto Aqua Saúde de Inovação e Desenvolvimento de Tecnologias para a Aquicultura. É coordenadora da área de aquicultura do DDPA também. Foi consultora internacional da FAO em saúde e segurança ocupacional na aquicultura na América Latina e Caribe. É editora-chefe da revista científica Pesquisa Agropecuária Gaúcha, da CEAPDR, desde 2018, e editora da seção Aquaculture e Marine Biology, da revista científica ELOF, da editora internacional Taylor Francis. Orienta alunos de graduação desde 2017, tem aplicativos para aquicultura que já foram lançados pela equipe coordenada pela pesquisadora Aqua Saúde, Aqua Safe e Aqua Tilápia. É embaixadora do movimento Parent Science e a Alessandra é mãe de uma menina e esteve em licença maternidade em 2018 e 2012. Alessandra, seja bem-vinda para o nosso quarto encontro e estamos à tua disposição. Obrigada, Marilena. Bom dia a todos. Eu quero agradecer o convite da organização para falar sobre esse assunto, né, nossa linha de pesquisa. Eu vou apresentar alguns aplicativos que a gente desenvolveu, né, ao longo do nosso trabalho aqui na Secretaria da Agricultura. E eu sou bióloga, né, como a Marilena falou, e trabalho principalmente em duas linhas de pesquisa, que é saúde ocupacional e desenvolvimento de softwares para aquicultura. Então, eu vou dividir aqui a minha tela. Vai me avisando se está tudo certo, tá, Marilena? Por favor. Tá certo, Lissandra, só abre para apresentação. Tá, foi? Perfeito, pode seguir. Bom. Então, eu vou falar, né, da aprendizagem móvel como uma ferramenta digital para a aquicultura. Um pequeno roteirinho para vocês saberem sobre o que vai ser a nossa conversa. Então, eu vou dar uma pequena explanação sobre as tecnologias digitais. Depois, eu vou falar um pouquinho do mobile learning, né, da aprendizagem móvel e dos nossos projetos de tecnologias digitais para a aquicultura. O desenvolvimento dos nossos aplicativos e a apresentação dele, bem como as funcionalidades de cada um. Como a gente tem acompanhado ao longo dos anos, né, a tecnologia digital tem avançado rapidamente, né, em propor novas tecnologias e novas soluções dentro da sociedade. Uma delas é o mobile learning, né, que a gente consegue aprender várias atividades a qualquer momento, dentro de casa ou em qualquer lugar. Com agora a pandemia, a gente também tem visto o lançamento de muitos aplicativos relacionados à alimentação e compras. Por exemplo, compras em supermercados, né, que não tinha antes e agora com a pandemia a gente tem alguns aplicativos para isso.
e para delivery de alimentação. Outros dispositivos que a gente pode ver no smartphone também para compras é que antigamente a gente fazia compras nos sites, né, através do desktop, e hoje qualquer loja tem um aplicativo para realizar compras no celular. Home banking também, que é uma facilidade gigantesca, na qual a gente consegue até pagar contas com boleto, né, através do leitor de barras, através daí com o nosso celular. E as redes sociais que vêm aproximando pessoas e divulgando, né, várias informações, espero que cada vez mais verídicas, ao longo dessas tecnologias digitais. Bem, a gente tem percebido, então, que se usa muito mais internet no mobile, no smartphone, do que no desktop. Teve uma estimativa agora de aumento de 54% dos downloads de aplicativos somente no mês de março desse ano. E a Nokia fez uma pesquisa e identificou que um usuário médio, ele olha para a tela do seu smartphone no mínimo 150 vezes por dia. Ainda no primeiro semestre de 2020, a Apple e a Google, somaram 64 bilhões de downloads nesse primeiro semestre agora. E isso tem sido exponencial ao longo dos anos, né? Se o ano passado tinha menos, aplicações, a estimativa é que em pouco tempo se tenha o dobro e o triplo de downloads através dessas lojas de aplicativos. Também tem uma estimativa de que o setor vai chegar a movimentar 6,3 trilhões de dólares em todo o mundo até 2021. Quer dizer, é bastante dinheiro, né? Um setor que está crescendo muito e muito rápido. Então, por que que a gente, né? Por que que se investe tanto em tecnologias digitais e por que que é importante também a gente, né? Até como cientistas, desenvolver e olhar um pouco mais para esse setor de tecnologias digitais. As pessoas estão conectadas a todo momento e o tempo todo. A informação através das tecnologias digitais, ela é barata e com um investimento muito pequeno também para quem desenvolve. E a gente resolve tudo a qualquer momento, em todo lugar, tá? Os impactos dessas tecnologias também são importantes, porque elas têm um aumento do alcance social, elas conseguem atingir qualquer camada social. Porque atualmente qualquer pessoa tem um smartphone, né? Alguns têm smartphones mais caros, outros nem tanto, mas todo mundo tem um telefone com acesso à internet. Então, o alcance da tecnologia ele acaba sendo acessível tanto para as pessoas quanto relacionado a valores, né, econômicos. Também tem um impacto na economia de tempo, que hoje a gente busca cada vez mais economizar o tempo, né? Porque o tempo parece que ainda mais agora, depois da pandemia, ficou mais escasso ainda. E para nós, cientistas, né, ou divulgadores da ciência, os smartphones acabam tendo esse efeito social de divulgação científica, da gente poder levar o nosso trabalho para os setores da sociedade, para a comunidade interessada na nossa área de atuação. Depois que a gente começou a trabalhar com desenvolvimento de aplicativos, muitas pessoas vieram conversar com a gente porque também queriam transformar a sua pesquisa num aplicativo. Só que nem tudo vira aplicativo, né? Então, a gente às vezes tem que conversar e entender qual é a ideia da pessoa para ver se realmente a gente pode transformar aquela linha de atuação num aplicativo. Então, vamos falar o que que vira aplicativo. Para virar um aplicativo, essa experiência com o usuário, ela tem que ser rápida e eficiente, tá? Então, um aplicativo, ele precisa ter uma experiência rica e precisa ter uma interação com o usuário. Por exemplo, a tela do desktop, ela é bem diferente da tela do celular. Então, às vezes, informações que a gente escreveria num artigo, num livro, num blog, num site, ele não comporta a tela do celular, porque a pessoa vai ter que ficar rolando a tela muito tempo. E isso faz com que o usuário não se interesse. Então, a informação ela tem que ser objetiva, rápida, de fácil entendimento, né? Uma vez, uma colega veio nos procurar porque queria transformar um monte de planilhas de gerenciamento de fazenda num aplicativo. E daí a gente conversou, mostrei para ela que na tela do celular não ia funcionar.
E a gente acabou fazendo um outro aplicativo de outra funcionalidade para a área de pesquisa que ela trabalhava. Então, isso é importante também. Outra questão importante é a experiência do usuário. O usuário, para ficar com o aplicativo instalado no seu celular, ele tem que ter bastante interesse ou aquele aplicativo tem que ser muito funcional para ele. Senão, ele baixa, olha aquela informação e desinstala em seguida, né? Por isso que muitos aplicativos têm a gamificação que acaba mantendo o usuário conectado por muito tempo. Bom, como eu falei ali, as funcionalidades também, o aplicativo ele tem que ter uma importância para aquele usuário. Então, tem que ter funções que ele não encontraria em outras tecnologias digitais. E o visual tem que ser interessante, porque se eu pegar um aplicativo com muita bagunça ou com muita informação, ele vai ser desagradável ao olhar e o usuário vai se desinteressar, então, daquele aplicativo. Com isso, né, dentro dessa linha toda de aplicativos, o mobile learning é um setor que nos interessa bastante, porque ele acaba expandindo o alcance da informação através da educação, né, seja ela educação normal, tradicional ou profissional, que é o foco da nossa linha. O engajamento também aumenta através do mobile learning, porque a aprendizagem através do celular ou do smartphone, né, ele é muito mais interativo e interessante para o usuário do que ficar numa sala de aula presencial, às vezes, ou nos sistemas de EAD mais antigos. A facilidade do acesso também, porque algumas pessoas podem não ter computador em casa ou não ter telefone, mas praticamente a maior parte ou todas as pessoas têm um smartphone. Então, isso facilita o acesso da pessoa ao ambiente de aprendizagem. Tanto é que novas vias de ensino estão sendo disponibilizadas hoje, como é o caso, eu tenho certeza que cada um de vocês que está assistindo agora tem um aplicativo de mobile learning no seu celular. Seja aprendizagem de idiomas, né? A pessoa quer aprender um novo idioma ou quer treinar um pouquinho o idioma que já tem uma base, instala um aplicativo e tem vários disponíveis. Ou quer aprender um instrumento, ou quer, né, alguma coisa relacionada à música, ou seja qual for o seu interesse, todo mundo tem um aplicativo de aprendizagem no seu celular. Isso porque a aprendizagem através do mobile learning, ela se dá a qualquer tempo, em qualquer local e no seu tempo. Quer dizer, o tempo que tu tem disponível para fazer isso, seja 10 minutos por dia, 30 minutos ou uma hora. Não interessa, o interessa é que a pessoa vai ter o tempo dela diferente de uma aula sincronizada com o professor, né? Mesmo que seja EAD, modifica um pouco porque ela tem que ter disponível aquele horário para fazer o seu aprendizado. Então, agora entrando um pouquinho para essas aplicações dentro da aquicultura, né? Já existem hoje muitos aplicativos relacionados à aquicultura, sejam eles na produção, né? Tecnologias de produção para a pessoa aprender. Como é que faz a criação em determinado sistema, seja para manejo daqueles animais, gestão das fazendas, avaliação econômica, né? A pessoa quer saber quanto que está gastando por mês ou anual, então tem aplicativos de gestão econômica, comercialização, eu quero comprar alevinos ou larvas, ou eu quero vender, ou eu quero comprar insumos, então já tem aplicativos para comercialização direcionados para a agricultura. Alimentação também, o produtor quer saber quanto ele está gastando em ração, qual está sendo a conversão alimentar do animal, né? Aplicativos de sanidade, biossegurança, o nosso de saúde ocupacional direcionado para a aquicultura e outros aplicativos de aprendizagem móvel. Então, todos já estão disponíveis de uma forma ou de outra dentro das lojas digitais. Então, agora entrando no nosso projeto de aquicultura digital, a gente iniciou essa linha de pesquisa em tecnologias digitais mais ou menos para o final de 2015 com o projeto Aqua Saúde. A gente percebeu nessa época que poucos aplicativos estavam direcionados à aquicultura, principalmente em língua portuguesa, e que ainda não havia, do nosso conhecimento, nenhum aplicativo sobre doenças de animais aquáticos em português.
Então, os nossos aplicativos, eles foram idealizados, né, para ser feito para a aquicultura brasileira. No entanto, a gente tinha alguns colegas de outros locais, né, e começamos a pensar que se a gente fizesse, pelo menos, espanhol e inglês, a gente teria um alcance global desses aplicativos. E foi o que a gente fez na época. A gente transformou o primeiro aplicativo em espanhol e em inglês, e os outros todos vieram também nesse mesmo sistema. Além disso, os nossos aplicativos, né, a gente tem a preocupação de transformar um ambiente amigável, né, intuitivo para o usuário, quer dizer, não precisa de um manual de instruções, ele pega, mexe no aplicativo, em seguida ele conhece o aplicativo e sabe, interagir com esse aplicativo. A gente também procura ter uma interface gráfica agradável, né, para manter o usuário ali no sistema. Como as fazendas em geral estão no ambiente rural e elas podem ter problemas de conexão, a maior parte do nosso aplicativo ele pode ser consultado offline. Como a gente tem recurso de fomento, de agências de fomento da pesquisa, né, e do Estado, então eles são todos gratuitos. Isso é importante também. Não se paga nada para utilizar o nosso aplicativos e também não tem propaganda neles. Então, a informação ela está acessível, rápido e fácil, na palma da sua mão. Além disso, eles são uma forma de levar o conhecimento científico até o produtor de uma forma mais simples, digamos assim, né? Mais fácil, mais rápida. Para isso, a gente tem dois aplicativos de doenças de sanidade de animais aquáticos. Um dos motivos é a ocorrência de enfermidades causar um grande impacto econômico na aquicultura. Então, para camarões, essas doenças principalmente são doenças virais, e em peixes, aí a gente focou nas tilápias, né, são doenças bacterianas. Além disso, eles trazem esses aplicativos informações de bases, né, de manuais internacionais importantes, como, por exemplo, os manuais da OIE e outros manuais disponíveis que a gente consultou para fazer o conteúdo desses dois aplicativos. O outro aplicativo também, que está focado em solucionar problemas, mas também direcionado para a educação profissional, é o de saúde e segurança do trabalhador. Então, a gente pensou em conscientizar as pessoas envolvidas na aquicultura para os riscos e perigos, né, da atividade. Também melhorar um pouquinho a equidade de gênero dentro da aquicultura. Então, a gente tem ali uma parte só para a segurança da trabalhadora mulher. Gerenciamento de risco, a gente tem ferramentas para ajudar o produtor no gerenciamento dos riscos da fazenda. E porque a gente nota que o tema de saúde e segurança ocupacional, ele é raramente explorado em congressos, em eventos ou em programas de pós-graduação aqui no Brasil. A gente quer melhorar um pouco esse panorama, então a gente está trazendo esse aplicativo também para se levantar o debate sobre esse assunto. Então, como eu falei, a gente tem três aplicativos: o Aqua Saúde, que é de sanidade de camarões, o Aqua Safe, de saúde e segurança do trabalhador, e o Aqua Tilápia, de sanidade em tilápias. Essa parte é um pouco difícil assim para a gente que não é desenvolvedor e é bem do ramo da aquicultura, mas eu vou mostrar para vocês como é que funcionam os bastidores do desenvolvimento de software. A gente utiliza o ambiente Android Studio para desenvolver os softwares, né? Então, todo esse ambiente é gratuito. A gente tem lá uma equipe de desenvolvedores, que eu vou falar um pouquinho deles depois, e a gente utiliza então o Android Studio. A partir do Android Studio, a gente utiliza duas linguagens de programação, ou Java ou Flutter. O AquaSafe e o AquaSaúde foram desenvolvidos em Java. Já o AquaTilápia foi desenvolvido em Flutter, porque o Flutter foi lançado mais ou menos em 2018. Então, o AquaTilápia foi desenvolvido nesse sistema. Todos os nossos aplicativos utilizam as métricas de desenvolvimento do Google, que nos indica como é que tem que ser, por exemplo, a posição dos botões e outros detalhes bem do aplicativo, que é para gerar um maior conforto do usuário na hora de fazer. Tanto que quem tiver todos os aplicativos instalados vai perceber que eles foram mudando ao longo do tempo, porque essas métricas, essas diretrizes do Google também mudaram.
Então, só para vocês terem uma ideia dessa linguagem Java e Flutter, eu sei que isso pode ser um pouco difícil, mas assim, o Java a gente só consegue desenvolver para Android, tá? Já o Flutter a gente consegue depois desenvolver no Flutter, nessa linguagem Flutter Dart, tanto para Android quanto para iOS. Por enquanto, os nossos aplicativos são só desenvolvidos para Android, porque a gente ainda não tem máquinas e equipamentos para refatorar o programa para iOS. Isso requer uma máquina Mac, comprar o canal da iOS, que é razoavelmente mais caro do que a Google. Então, a gente ainda não conseguiu verba do CNPq para fazer isso, mas futuramente segue tentando, tá? Só para vocês terem uma ideia das telas de desenvolvimento, aqui na tela da esquerda, né, a gente tem o ambiente Android, o ambiente Java sendo desenvolvido. Então, cada um deles tem vantagens e desvantagens. No Java, a gente consegue colocar os botões, né, de uma forma mais fácil no aplicativo. Então, tem toda essa... esses botões aqui que a gente pode ver, ó, como é que vai ser a imagem, onde que vai ficar o botão, e ir mexendo nele já no desenvolvimento. Nessa outra tela da direita, que tem um desenvolvimento em Flutter, que é um pouquinho diferente, daí os desenvolvedores eles têm que, às vezes, anotar num papel para ver, para imaginar como é que vai ficar. Todo jeito, para qualquer um dessas duas linguagens, a gente tem um celular virtual para teste, que depois que a gente desenvolve, a gente pede, né, para o sistema atualizar essa tela aqui, que seria a tela que a gente vai ver como é que fica no celular do usuário. Além disso, como os celulares eles têm cada um tamanho de tela diferente, a gente acaba conseguindo ver em várias dimensões. Então, a gente faz teste para vários tipos de celulares para ver como é que fica e reorganizar eles, porque às vezes isso desconfigura, a gente tem que ajeitar. Bom, entrando então já agora especificamente em cada um dos aplicativos, o AquaSaúde foi o primeiro aplicativo que a gente lançou em 2017 e ele tem até hoje 1.688 downloads, o que a gente considera bastante para o tipo de aplicativo que ele é. Ele já teve 15 usuários dando feedback na loja com 4,5 pontos, né? E o máximo é 5, então a gente considera que está muito bom a classificação dos usuários. Ele já foi baixado, né? Já foi instalado em dispositivos na Índia, no Brasil, Equador, Indonésia, Bangladesh, México, Estados Unidos, Vietnã, Malásia, Filipinas, Chile e outros muitos países. A equipe de desenvolvimento dele, né, somos nós ali do Departamento de Agropecuária, de Pesquisa Agropecuária, a Universidade Federal de Ciências da Saúde, a FURG e o CIBNOR, que é uma instituição do México que também tem um pesquisador parceiro nesse desenvolvimento desses aplicativos. Eu tenho aqui um videozinho para mostrar para quem não conhece rapidamente, né, como é que funciona o AquaSaúde. Então, a pessoa seleciona entre quatro enfermidades ali virais, por exemplo, a síndrome da mancha branca, vai ter o agente, quais são os sintomas da doença, imagens, prevenção e um link, que daí sim precisa conexão com a internet, para o manual da OIE. Além disso, ele tem ali um checklist para boas práticas, que ao selecionar como é que está a fazenda, né, a pessoa, por exemplo, se não marcar algum desses itens, ela tem um feedback do próprio aplicativo. Então, ao confirmar agora, ó, ele me diz, a fazenda tem mais ou menos 80% de biossegurança a partir daqueles itens que foram respondidos, e aqui um feedback do aplicativo do que precisa ser melhorado para que a fazenda chegue a um percentual de mais ou menos 100%. Esse aqui é o quiz, que é um jogo sério, né? Que na verdade é um game, mas ele é sério porque ele, na verdade, está testando os conhecimentos que a pessoa tem sobre esses assuntos que o aplicativo está trazendo. Se ela acerta, ele mostra ali em verde. Se a pessoa erra a resposta, então ele aciona ali, agora vocês vão ver.
aciona a tela para a pessoa saber, marca em vermelho e mostra qual é a resposta correta. Além disso, claro, em todos os nossos aplicativos vai ter o sobre, que é uma explicação sobre o que vai encontrar no aplicativo, a equipe, as instituições e as referências que foram utilizadas. O segundo aplicativo que a gente lançou em 2019 foi o AquaSafe, que é de saúde e segurança ocupacional. Ele tem 457 downloads. Isso para nós é bem sintomático por causa daquilo que eu falei antes, né? É um tema muito pouco explorado dentro da aquicultura e também um pouquinho negligenciado. Então, a gente está tentando aumentar o engajamento nesse aplicativo aqui para disseminar essa informação. De qualquer jeito, três usuários fizeram um feedback na loja do Google e pontuaram ele como muito bom, né? Classificação 5. Ele já foi baixado e a maior parte dele é baixado no Brasil. Isso também é um ponto positivo, quer dizer, o Brasil é um país que mais baixou o aplicativo. Mas ele também tem alguns downloads na Índia, Nigéria, Peru, Colômbia, né? Na América Latina, na Europa e nos Estados Unidos. Desse aplicativo participaram muitas instituições internacionais, né? Que aqui tem uma instituição na Suíça, na Escócia, Austrália, África do Sul, Canadá, na Nigéria. Então, muitos países participaram do desenvolvimento desse aplicativo. E esse aplicativo levou mais tempo do que os outros, ele levou 2 anos para ser desenvolvido. Ele tem bastante conteúdo e ele é bem completo. Então, assim, ó, quando a gente olha para ele, tem os riscos, né? A maior parte dos riscos da aquicultura. O que é risco? Quais são as hierarquias de controle? Se a gente pegar aqui cada um dos riscos, a gente vai ter qual é o risco que a pessoa está exposta, né? Nas atividades de aquicultura. Que dano pode ser causado através da exposição a essas fontes. E a prevenção é toda baseada na hierarquia de controles. Do controle mais efetivo para o menos efetivo. Aqui a utilização de EPI e EPCs, né? Opa, voltou. Quais são os equipamentos de proteção individual e proteção coletiva que a gente encontra disponível para a aquicultura e como utilizá-los, né? Então, aqui tem breves explicações, né? Claro que não é um esgotamento do assunto. Tem checklists, né? Checklist geral para a fazenda, checklist de gerenciamento para quem está gerenciando a fazenda e checklists para o trabalhador. E daí tem vários, tem específico para mergulho, específico para várias áreas. Um quiz também, um jogo sério, que é para testar conhecimentos e fixar essa informação. Esse ano a gente fez uma atualização para a COVID, tá? E também essas ferramentas, que são ferramentas de avaliação de causa raiz de acidente de trabalho e de prevenção e fatores de risco que poderiam estar envolvidos. Aqui a atualização para o COVID, então tem todas as informações que a gente julgou necessário na época, essa atualização foi feita já faz bastante tempo, como se proteger no local de trabalho, os sintomas, a transmissão do COVID, né? Nós temos um canal também no WhatsApp para conversar sobre esse assunto, um card ali sobre combate ao trabalho infantil, quem são as pessoas que trabalharam nesse aplicativo e as bibliotecas que a gente utilizou para desenvolver ele. Na época, a gente trabalhou bastante tempo nesse aplicativo e ele também tem uma disponibilização para iOS, não na loja da Apple, mas num site, tá? Então, todas as informações que estão no aplicativo, do aplicativo AquaSafe, para quem tem iOS, pode acessar esse site que estão lá disponíveis. Aqui nesse QR Code, se alguém não tem, pode apontar a câmera do seu celular ou o leitor de QR Code, que vai direcionar para esse site aqui, para quem tem iOS, então, e pode verificar como é que é o aplicativo, como é que é, né, esse sistema todo ali do AquaSafe e ter ele salvo nos seus favoritos aí, nos sites.
O terceiro aplicativo que a gente lançou e último foi o Aquatilap. A gente lançou esse ano ainda e ele tem um recorde de 1.150 downloads. Quer dizer, para um ano, menos de um ano de lançamento desse aplicativo é muito bom, né? Teve já um feedback de 3 usuários com quase nota 5. E também ele é um aplicativo que tem muitos downloads no Brasil, mas também alguns na América Latina, na Índia também tem. Em outros países ali da Ásia. Esse aplicativo ele foi desenvolvido com a sempre é o nosso setor de pesquisa e a Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre e agora a atuação da Universidade Federal de Santa Maria no desenvolvimento desse aplicativo para o desenvolvimento de conteúdo. Então aqui está o Aquatilap. O Aquatilap ele foi desenvolvido em Flutter, então ele tem um visual um pouquinho diferente, um layout diferente, tá? Vocês vão perceber uma diferençazinha. Aqui uma breve explicação já quando entra. Tem 5 doenças bacterianas de tilápias. Então, se a gente selecionar alguma delas, vai ter ali uma imagem, né, do animal doente, o agente causador, os principais sinais clínicos, prevenção e tratamento. É importante dizer que a gente não dá nenhum tratamento aqui através do aplicativo, porque nenhum dos nossos aplicativos são para substituir o profissional. Eles são para educação, né? Mas na ocorrência de qualquer enfermidade ou de acidentes de trabalho, tem que chamar profissionais especializados nesse tema. Aqui, como os outros, também tem botão de compartilhar o aplicativo, um e-mail para nos contatar, uma comunidade no WhatsApp, para acompanhar nosso canal no YouTube. Então, todos eles têm essas funcionalidades. Quem que vai usar os nossos aplicativos? Principalmente os aquicultores, estudantes, né, de graduação e pós-graduação, pesquisadores e técnicos. Mas outros interessados também estão convidados a conhecer os nossos aplicativos, né? Bom, já falei aqui mais ou menos que eles são nas 3 línguas, isso é muito importante, gratuito. A maioria só para Android por enquanto e a única plataforma online para iOS é do AquaSafe através daquele website. Bom, vocês viram que nossos aplicativos eles são bem complexos e necessitam de uma equipe multidisciplinar, quer dizer, tem pessoas de várias áreas trabalhando juntos. E multi-institucional, a gente não consegue fazer eles sozinhos. A gente tem também parceria com outras instituições, com pesquisadores de outras instituições, que nos ajudam a pensar, né, no conteúdo para a aquicultura. Então, a gente tem ali pesquisadores que trabalham especificamente na área da aquicultura, com produção, por exemplo. A gente tem uma equipe excepcional de desenvolvedores de softwares, que são alunos de graduação da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, que tem um curso especificamente voltado à informática biomédica, mas que trabalham de forma ímpar e impecável na atuação desses aplicativos. Eles trazem informações novas, eles propõem ideias inovadoras para os aplicativos, e é por isso que essa junção de tantas pessoas com esses alunos brilhantes tem feito o sucesso dos nossos aplicativos. E também profissionais de outras áreas, por exemplo, a desenvolver o de saúde ocupacional, a gente teve ali pesquisadores de linhas realmente relacionadas à saúde e medicina ocupacional de outras instituições. Bom, pessoal, então assim, para quem não conhece os nossos aplicativos, aqui estão o QR Code dos três. Vocês podem apontar a câmera de vocês ou o leitor de QR Code para qualquer um deles, ou para os três, se tiver interesse, para baixar no celular, no smartphone de vocês. Contudo, qualquer um desses três está só disponível para Android, então quem tem o celular da iOS não consegue baixar eles através da loja da Google. Eu espero que todo mundo se sinta motivado para baixá-los, né, para conhecer os nossos aplicativos a partir desses comentários que eu fiz até agora. Também, em paralelo à criação dos aplicativos, a gente tem uma pesquisa de satisfação com o AquaSafe, né? O AquaSafe, como ele tem esse conteúdo muito maior, né? A gente gostaria de ouvir a opinião do usuário dele.
Então, quem tem o AquaSafe ou depois que baixar esse aplicativo e puder nos ajudar, pode, né, baixar aqui a pesquisa de satisfação e responder para nós. É rápido, leva no máximo uns 3 minutos para responder. E a gente ficaria bem interessado em saber a opinião do usuário sobre o aplicativo. Uma nova atuação vai ser agora o desenvolvimento de um banco de imagens para as enfermidades de camarões, principalmente as virais, que é a nossa linha mais atuante, que impacta mais a carcinicultura. Então, a gente gostaria muito de que aqueles profissionais ou produtores ou, né, mesmo estudantes que trabalham com sanidade de camarões marinhos, que pudessem entrar nessa pesquisa aqui, nos ajudar a fazer essa coleta, participar dessa pesquisa, nos enviando imagens desses animais com essas enfermidades, para a gente montar esse banco de imagens e tornar isso disponível para todos, de alguma forma, através de um aplicativo que a gente está pensando ainda em desenvolver, né? Vai levar pelo menos 1 ou 2 anos, porque essa coleta de imagens vai ficar disponível por um tempo. Mas vai ser algo bem inovador que a gente vai estar trazendo para o setor de aquicultura num futuro bem próximo. Então, agora sim, mais encaminhando para o final dessa conversa, a gente ainda tem bastante atualizações para fazer nos aplicativos que a gente já desenvolveu. E também, quem tem eles instalados, frequentemente tem que dar uma olhadinha nas lojas para ver se tem uma atualização disponível. A próxima atualização que a gente vai fazer é sobre uso controlado de antimicrobianos no aquatilápia, né, que é para conscientizar os produtores a não usar de forma aleatória antibióticos, né, nos cultivos, por todo o problema que a comunidade científica tem relatado do uso de antimicrobianos para animais de produção. A gente também pretende incluir outras enfermidades, né, tanto no AquaSaúde quanto no AquaTilápia. E uma ideia que veio de um dos alunos também, uma ideia muito bacana, é de fazer uma acessibilidade digital nos nossos aplicativos. Por exemplo, para usuários que têm daltonismo, né, poderem enxergar a tela, porque a cor modifica, então a gente vai fazer uma atualização, né, para essas questões de acessibilidade. Ou também, para quem tem algum problema de visão, né, ter aquele leitor, que hoje a gente já tem em alguns sites, que lê a informação para o usuário. E por fim, esse banco de imagens que está em produção ainda. Bem, é óbvio, eu tenho que agradecer então o CNPq e a Fapergs, porque nos concederam bolsas, né, e foi o que deu o start nesse nosso projeto. O Departamento de Pesquisa, né, principalmente relacionada à divisão de pesquisa e à nossa direção, que apoia bastante essa linha de pesquisa ali dentro, e que é uma inovação dentro do próprio departamento. E a Secretaria da Agricultura também, que tem proporcionado também bolsas para os alunos trabalhar ali conosco. A gente tem também um canal de divulgação científica, que é o canal, se chama AquaSafe, mas é para todas essas informações que eu falei agora que a gente trabalha. Então, quem não conhece, pode conhecer, se inscrever. Agora, na pandemia, está um pouco mais difícil de atualizar o canal, né? Mas a gente vai estar sempre atualizando, sempre que tiver novidades para trazer para a comunidade científica e para a comunidade de produtores em aquicultura, informações, né, baseadas em evidências científicas, através desse canal do YouTube. Ainda, né, como a gente tem visto assim um aumento, né, da participação nas redes sociais, a gente fez também um Instagram e um Twitter para esse projeto. Então, a gente vai estar atualizando o Instagram e o Twitter para essas informações, mas a gente também já tem um Facebook há algum tempo, então a maior parte das informações já estão lá no Face, e quem tem pode nos acompanhar nessas redes sociais. Bom, eu agradeço muito a atenção de todos. Qualquer coisa, o meu e-mail, o e-mail do projeto está aqui disponível para vocês.
E também o site da agricultura, né, da Secretaria da Agricultura, do setor de aquicultura também disponível para quem quiser qualquer informação dos outros projetos que a gente trabalha para a área de aquicultura. Obrigada, Alessandra. Foi excelente, eu acho que uma aula, né, de aplicativos. E, bom, nós vamos passar as perguntas, tá? Eu tenho a minha aqui reservada, mas já que os colegas fizerem, eu vou colocar primeiro estas. Deixa eu ver. Aqui, ó. Eu vou comer. Opa, tá fugindo aqui, ó. O André Vitório, ele pergunta, né? Se tem algum outro tema em desenvolvimento para a psicultura. Por enquanto, não. Só a atualização do Aqua Tilápia, que é essa que eu falei, né, relacionada ao uso de antimicrobianos, né? Apesar de eu ter mostrado que a nossa equipe é multidisciplinar, a produção de conteúdo, ela tem uma equipe pequena, né? A participação de outras instituições, ela é um pouco menor, né? Ela é mais pontual, digamos assim. Então, a gente precisa melhorar um pouco esse engajamento da equipe ali para produzir mais conteúdo ainda. Mas vamos ver se a gente consegue. A gente está disponível se quiser dar alguma sugestão lá pelo nosso canal do Aqua Saúde, o e-mail, e a gente pode tentar fazer algo se a comunidade de produtores, né, da aquicultura tiver algo importante ou de interesse mais pontual. Tá, ok. Bom, aqui os colegas parabenizando, a Andréia Rocha, a Kelly, a Marta, Gustavo. Aqui, ó, uma pergunta. Newton Ishikawa. Qual canal você acha que foi mais eficiente para vocês na divulgação do aplicativo? Então, a gente teve, eu acho que alguns setores da aquicultura que divulgaram bastante, né? A Panorama da Aquicultura divulgou na época, né? Os canais, alguns canais de agropecuária, né? O primeiro aplicativo, eles fizeram uma reportagem também na Fish TV, Fish TV, né? Então, teve alguns canais específicos do setor que nos ajudaram a impulsionar, principalmente o Aqua Saúde na época. E nos auxiliam nesse. É difícil saber qual desses canais foi mais, mas eu acredito que são os relacionados à aquicultura mesmo. Aqui a Marta também faz uma pergunta. Ela quer saber como foram levantados os requisitos para os sistemas. Eu entendo, assim, os critérios que vocês usaram, né? Para o desenvolvimento do software ou para o conteúdo, será? Se for para o desenvolvimento software, a gente se baseou no que tinha disponível gratuito do Google, né? E pela facilidade também que tem o Android Studio de desenvolver e também o conhecimento dos desenvolvedores. Quer dizer, quando eu comecei a formar a equipe de desenvolvedores com alunos, foi um aluno excelente, brilhante, que iniciou esse trabalho em 2016, né? Com uma bolsa do CNPq de iniciação científica. E ele é que trouxe o Android Studio, né? E também porque a gente não tinha fomento para comprar outros recursos. Na verdade, a ideia inicial era ter pago um desenvolvimento, mas era extremamente caro na época, né? Não sei quanto é que está agora. Então, inviabilizou isso o CNPq. Eu cheguei a botar um projeto no CNPq, a gente não ganhou, né? Então, a gente acabou fazendo dessa forma, com uma bolsa institucional. E então, assim, foi isso, assim, as métricas e tal são todas do Google, porque elas são gratuitas e são simples, e também o Google é um direcionador dessas desenvolvimento de aplicativos e softwares e tudo que está relacionado a digital, né? Atualmente, o Google tem uma grande inserção. A Alessandra, a Marta deixa mais claro aqui, ó. Ela quer a escolha dos conteúdos, né? Se foram aplicados questionários, se foi feito de maneira participativa, como foram levantadas as demandas para as funcionalidades. A gente fez um questionário há um tempo atrás para saber quais aplicativos o setor teria mais interesse, né?
alguns aplicativos têm bastante interesse, que seriam os de gestão, principalmente, né? Eu lembro mais ou menos disso. Mas também tinha interesse nos aplicativos de saúde animal. Só que o que que a gente pensou na época? O que que era mais fácil, sendo que a equipe ainda era muito pequena? Fazer um aplicativo baseado no nosso conhecimento como pesquisadores da aquicultura. Então, como o meu conhecimento, né, que sou a maior produtora do conteúdo ali e direciono essa linha, era, né, e continua sendo, né, em saúde, sanidade animal e saúde ocupacional, a gente acabou direcionando para isso. E também porque o boom de aplicativos para aquicultura foi muito rápido. Então, hoje tem muitos aplicativos para outras áreas. A gente conversou na equipe de aquicultura de outras, né, outros aplicativos e um dos nossos colegas trouxe que já tem, né, já tem aplicativo para isso. Então a gente também não quer fazer mais um aplicativo. A gente quer fazer aplicativos diferenciados, né? Então a gente também foca um pouco nisso. Não sei se deu para responder Agora eu vou melhor. fazer então a minha pergunta, que vem na sequência. Nós somos colegas, né, de trabalho, e tu vem de uma atividade que é laboratório, virologia, né? Tu vem com uma outra formação e de repente começa a trabalhar com aplicativos. Da onde surgiu essa ideia? Porque é toda uma aprendizagem nova, né? É um pensamento novo, é uma aprendizagem nova. Da onde veio isso? É difícil um pouco dizer, né? Mas assim, eu lembro de eu me transferir de um setor para o outro, né? De uma unidade para outra, e uma unidade, né, aonde a gente não tinha todos os equipamentos para continuar trabalhando com o diagnóstico e essa questão de pesquisa em virologia. E aí eu estava trabalhando essencialmente com a questão de saúde ocupacional, que é mais social, um foco mais social, então não precisava do laboratório em si, né, para fazer isso. E um dia eu estava conversando com meu irmão sobre essas questões de tecnologias digitais e ele fez um comentário que me deu um clique, eu não sei muito bem dizer, e eu pensei, por que que eu não faço isso para a aquicultura, né? E daí comecei a investigar e falar com algumas pessoas, falei com um professor na Unicinos. Depois tive a indicação do professor da Universidade Federal de Ciências da Saúde, que é o nosso parceiro até hoje, o Silvio Casella. E ele comprou a ideia. E aí ele começou a me ajudar em elaborar essas questões. E aí foi indo. Mais ou menos isso, assim, resumindo bastante, né? É, reorganizar, sair da caixinha, né, e redirecionar a aprendizagem. Isso é muito legal. Aqui a nossa colega Cídia, né, a Cídia já está com segundos interesses. Qual a possibilidade de viabilizar o desenvolvimento de aplicativo para, opa, desceu aqui, para outros pesquisadores do DDPA em termos de recursos? Quer dizer, eu acho que ela imagina para outras áreas, e tu já tem essa experiência também. Acho que tu pode até falar um pouquinho, né? Só Sim, eu para. comentei até na minha fala que uma colega uma vez começou a me mostrar uma baita de uma tabela que ela tinha, bem complexa, para gerenciamento de fazendas de bovinos. E ela queria transformar num aplicativo. E eu disse para ela que não dava, porque, pelo menos na minha percepção, não dava, porque era muito complexo, muitas camadas, né? E a minha equipe era muito pequena, já está trabalhando na aquicultura. Então, a gente fazer algo mais simples e mais funcional para a tela do celular. E aí a gente desenvolveu, aí a gente ficou conversando, conversando, até que veio a ideia de fazer um de monitorar rebanhos de cria, né? Mas aí é bovinos, é uma área bem diferente. Então, a produção do conteúdo foi basicamente ela que fez. Eu trabalhei do lado dela, dizendo: isso não funciona, isso funciona, vamos modificar isso dessa forma. Então, eu e os desenvolvedores, a gente ficou atuando mais nessa parte de como é que ia aparecer na tela, como é que ficaria bom, de meio que, como é que eu vou te dizer, organizar o conteúdo, né? Então, ela nos dava o conteúdo, a gente organizava porque ela queria. Dependendo, né, a gente está super disponível para colaborar com todos os nossos colegas, né, apesar da equipe ser pequena, dependendo do tipo
de aplicativo a gente consegue desenvolver em pouco tempo. Então, se ele não tem muita complexidade, a gente pode trabalhar com a nossa equipe. Se ele tem muita complexidade, a gente sempre indica que o colega consiga um bolsista da área para atuar junto com a gente. Perfeito. Aqui tem vários colegas parabenizando e agradecendo as respostas. Aqui o Newton, ele parabeniza pelo trabalho, né? E coloca que a ferramenta vai ajudar muito o setor produtivo. Liz, tu chegasse a falar, mas assim, ó, perspectiva mais à frente, porque tu sempre tem, eu sei que tu sempre tem. Quais os próximos? Então, na verdade, a gente vai depender um pouco da estruturação de um banco de dados, né? Na verdade, a gente está pensando num aplicativo muito legal, mas vai ser uma surpresa, eu não vou falar agora. Então, vem se a gente conseguir, porque a gente não sabe se vai conseguir desenvolver esse aplicativo, ele é mais complexo um pouco, ele envolve inteligência artificial, que é treinar a máquina, né? Treinar a máquina para nos dar um retorno, então ele vai levar algum tempo e até para não criar nenhuma expectativa no setor e talvez a gente não consiga, né? Ele é um aplicativo bem complexo, então a gente vai começar agora, a partir do banco de dados, treinar a máquina. Então a gente vai primeiro ter sei lá, um trabalho aí de 6 meses, eu acho, nessas imagens que a gente está tentando obter, para começar treinamento de máquina, né, e fazer isso, assim, aprendizagem de máquina é o próximo passo que a gente vai trabalhar. Não, a Cília já te disse qual vai ser o próximo ali, ó. Identificar espécies de abelhas sem ferrão do Rio Grande do Sul. Ótimo. Já tá propondo aqui o próximo. Tá, todos aqui estão parabenizando, né? O André Vitório, Paulo César Abreu. E aqui, ó, eu não sei se a pronúncia é correta, da Erci Maria, ela pergunta se o contato está disponível. Sim, a Alessandra depois pode colocar no site da secretaria, né? Se entrar ali buscar o departamento de pesquisa, o site é bem grande, mas procurando departamento de pesquisa, nós temos o contato de todos os pesquisadores, né? Todos os coordenadores de área. Então, dá até, eu acho que é legal divulgar o nosso site para as pessoas se habituarem a nos encontrar ali dentro, né? Eu não sei, 9h58, a gente vai conseguir, acho que encerrar às 10. Aqui tem, não, tem mais uma pergunta, eu ia passar para o sorteio, né? Aqui, em relação à saúde ocupacional, qual seria o possível retorno sobre a ocorrência de casos para a formação de um banco de dados e posterior atuação dos principais casos. Ah, é verdade, olha só, esqueci. Na verdade, a gente também está agora trabalhando junto com a Memorial University, que é uma universidade do Canadá, para justamente fazer coleta desses dados agora. Então, a gente está com um trabalho no, na plataforma Brasil, que é uma plataforma que nos passa por um comitê de ética para dizer se a gente pode fazer essa pesquisa ou não. Então, a gente tem um questionário preparado já para fazer através de um aplicativo, a princípio aplicativo ou um Google Forms, a gente vai ver ainda o que vai ser mais eficiente, para fazer essa coleta de dados de saúde ocupacional, tanto no Brasil quanto no exterior. Porque esse é um ponto muito importante que a gente não tem esse levantamento, né? Então a gente está trabalhando nisso, mas a gente está esperando o parecer do Comitê de Ética para dar andamento nessa pesquisa. E eu só quero fazer um comentário antes de finalizar, que eu vi aqui, eu ouvi tu falar o nome do meu orientador de doutorado lá da FURG, eu quero agradecer a presença dele e dos outros colegas que eu vi também aqui da FURG, que estão aí, é uma honra tê-los aqui ouvindo a minha fala, e todos os outros colegas que eu vi aqui também da secretaria e de outras instituições, né? Muito obrigada por virem aqui para a gente conversar sobre esse assunto. Não, e dizer que a gente vai disponibilizar, né, a palestra depois no YouTube. Liz, aqui, ó, eu acho que dá para complementar para o Jorge, porque aqui diz, ó, e posterior atuação nos principais casos, porque assim, ó, acho que é legal colocar quando a gente faz uma pesquisa. Eu já ouvi esse comentário de ti que às vezes as pessoas, né, os produtores não querem responder os questionários, não querem, né, dar essas informações, né? Então eu acho que é o momento assim também fazer essa discussão rapidinho.
Então, é uma informação que a gente não coleta para fiscalizar nada, né? A maioria dos nossos questionários, eles não coletam informação do respondedor e nem esse vai fazer, né? Porque a gente justamente quer que as pessoas participem e não tenham nenhum receio de participar disso, né? Os futuros dobramentos é depois trabalhar em cima desses resultados para melhorar o gerenciamento, né? A gente tem, além do AquaSafe, a gente tem o website, né, para verificar ali, porque o que que a gente precisa fazer com relação à saúde ocupacional? Medidas de prevenção, né? Então, a gente tem que olhar lá naquela hierarquia de controles qual é a medida mais efetiva, né? Aí eu tenho vários vídeos no YouTube falando sobre isso, mas, por exemplo, qual é a medida mais efetiva para radiação solar? É o trabalhador utilizar, trabalhar embaixo de um. De algo protegido na sombra, protegido do sol. Não dá para fazer isso sempre na aquicultura, né? Então, aí a gente vai indo na hierarquia para ver qual. Então, não dá para fazer isso, qual é a próxima medida que a gente vai poder fazer para proteger desse agravo, né? Ou desse risco. Ah, bom, então é usar EPIs, né? Outra medida é o administrativo conscientizar o trabalhador de utilizar os EPIs. A compra dos EPIs deve ser feita, por exemplo, pelo empregador. Então, tudo isso está lá, né? Então, essas são as medidas que a gente enxerga. Eu acho que principalmente a conscientização de todo mundo que está trabalhando na aquicultura e de debater esse assunto, né? De falar sobre isso, de não ter receios. Nós não estamos fiscalizando, não é esse o nosso interesse. Nosso interesse é melhorar. Porque se a gente for ver as certificações para aquicultura, né, as certificações assim internacionais, elas já têm um olhar para essas questões de saúde do trabalhador. Então, para receber uma certificação, né, de boas práticas, tu já precisa estar alinhado com esses conceitos. Então, é só implementar mesmo, né? Eu sei que algumas requer algum esforço financeiro e daí a gente pode então, sei lá, ver outras vias, né, até com própria questão de uma das questões que eu propus foi selos para qualquer uma das fazendas que tenha isso. Então, tem um selo lá de qualidade sobre esse assunto. Essas coisas, assim. Políticas públicas, né? A secretaria já discutiu isso ano passado até a criação da Câmara, né? Porque a gente não tem uma forte atuação, mas é uma área muito importante, né? E a gente já chegou a conversar sobre isso, o próprio secretário, né? Então, isso é muito importante, atuar de forma propositiva, né? Então, aqui o Beni também está parabenizando. Bom, são 10h03, a gente vai terminar mais ou menos no horário. E o William. Deixa eu ver onde é que está o William para dizer se ele vai fazer o sorteio. Oi, tudo bom? Bom dia, pessoal. Bom Tá dia. dando para me ouvir? Sim. Tá, então eu vou compartilhar aqui minha tela, daí a gente consegue ver o sorteio acontecendo. Peraí. Aí tu só vai ter que me dizer se tá aparecendo. Sim, está. Pode seguir. Tá? Tá, então aqui a gente tem a lista de todo mundo que se inscreveu. Vou fazer o sorteio agora. Mas bah, tecnologia, né? Leila Passos Malaguês, só nos dá um sinalzinho no chat, só para gente. Leila, tu estás aqui assistindo, fala, escreve um chat para nós. Vamos ver. Será que ela tá? Não sei. Ela continua aqui. Leila? Ou então, de repente, abre o microfone só para dar um Tá, vou ok. abrir, tá? Acho que não gosto. Ué? Ah, ela levantou, ela sinalizou ali levantando a mão. Tá. Tô sim. Perfeito, então, Leila. A gente entra em contato pelo teu e-mail depois, então. Ok. Para combinar a entrega. Então, a Leila foi a sorteada, vai receber o livro. Tá, William. Daí vocês ficaram conhecendo o nosso William. Sabe? O universitário. Obrigada, querido. Ah, bem importante, o William é o nosso desenvolvedor. Sim, maravilhoso, né? Obrigado, obrigado. Uma pessoa super querida.
Tá, gente, vamos e quem ele tá... foi o bolsista. Opa! Problemas técnicos. O bolsista de iniciação científica e tecnológica premiado no CICIT. Sim, justamente sim. Pelo trabalho do PovCria, né? Do aplicativo. É, do aplicativo para a bovinocultura da Tá Diana sem som, Mariana. Ah, tô sem som? Não, eu tô com som. Alguma coisa? Não, tá se ouvindo? Pessoal, a gente costuma fazer uma foto no final, se vocês não se incomodarem. Quem ainda estiver aqui e desejar, né, estiver arrumado, penteado, com roupa adequada, vamos fazer uma foto? A gente agradece muito a presença de todos, tá? É, nossa ideia é fazer esses eventos na sexta-feira, pela 9 horas. A gente já está se organizando também para o ano que vem. Talvez a gente mude um pouquinho, né? Em vez de café, nós vamos passar para chimarrão, tá? A pedidos, a pedidos, para caracterizar mais o nós gaúchos, né? Vamos lá, alguém mais? Eu sempre dou um tempinho para o pessoal abrir, porque às vezes demora. Ô, Maurício, estás aí, querido? Vamos lá. A gente quer colocar, assim, que outros colegas da secretaria que tenham, que gostar, né, que desejem falar sobre algum assunto importante, né, que esteja sendo desenvolvido dentro da secretaria, nós estamos abertos, é só entrar em contato com a gente, tá? Então, assim, o Café com Inovação não é só para apresentação dos pesquisadores do Departamento de Diagnóstico e Pesquisa, não. Ele é um espaço aberto e, de repente, os nossos colaboradores, os nossos parceiros também, que, né, que têm interesse em trazer um assunto, são bem-vindos, nós estamos abertos a isso. Sempre na sexta-feira, às 9 horas, mais ou menos uma hora um pouquinho de conversa, tá? Deu? Quem tá... fazendo a foto, Kelly, a segunda aba ali também, deu certo? Entendeu. Deixa que me pega falando, fazendo biquinho. Sim. Então tá, gente, muito obrigada. É, bom sexta-feira, bom final de semana a todos, tá? Um abraço, tchau, meu chefe, nosso chefe ali, Caio. A equipe... Kelly, Jackson, Benito, William, Eduarda, muito obrigada. Alice, que faz parte do grupo. Tchau, bom final de semana para todos.